Hoje nós sabemos que a tecnologia na produção era muito importante. Então nós temos hoje produtor plantando 7 sementes por metro linear, nós temos produtor plantando 17. Qual dos dois é o mais correto? Qual dos dois consegue a maior produtividade? Qual dos dois consegue a maior eficiência com menor custo? Hoje semente é um custo importante, mas é só isso. Então, o que que nós queremos do produtor? Uma reflexão. A principal cultura dele é soja. Então, o dia de campo, o foco é soja. Mas nós também temos milho, nós também temos pecuária, daquilo que o produtor tem de diversificação. Que os cooperados, de uma forma geral, conseguem repensar a sua propriedade, rever os seus conceitos, rever o seu manejo e incrementar a adoção de tecnologias. O que a Cocari quer fazer é um sistema de implantação de agricultura digital, onde ela poderá fornecer ao agricultor informações que ele pode utilizar para aumento da sua produtividade dentro da sua área agrícola. Ah, o dia de campo para nós agricultores é um excelente, sabe? Porque tem oportunidade de negócio, tem variedades novas. É uma cooperativa bem forte e que sempre dá apoio, sempre um tratamento igual. O que mais me chamou a atenção foram os implementos. Porque eu planto esses equipamentos junto, eu e meu avô, isso vai fazer diferença para ajudar a gente a plantar. Agradecer aí todos os nossos parceiros, principalmente por confiar nessa nova estrutura que a gente está propondo aqui de feira, aos nossos associados por vir fazer-se presente, que o cooperado possa tirar o melhor daqui em termos de tecnologia, porque a gente tem desde a tecnologia inicial até a de ponta, né, com a sofisticação que hoje vem da parte daquilo que é com leitura de GPS e assim por diante. Então acho que é uma feira bastante importante, bastante completa para a Cocari e para todos os seus associados. Além do recorde de público presente, os negócios realizados nestes dois dias surpreendeu as expectativas de todos. Agradecemos a todos os colaboradores envolvidos neste dia, além disso, os nossos fornecedores, porque também sem eles não seria possível o sucesso deste evento.